Uy, ahí la vi. No han brujo ahí, lembra. Ay no, dale aquí, sai, sai, sai. Oh shit, just get up, get up. Come on now, can't stay behind. Thanks man, I owe you. Ah, você tá com um cara que cai. Okay. I'm reloading. Gotta find me some real first aid. Tem alguma coisa aqui, será? Olha, tem dois guys. I'm just gonna admit it. I need some help. Não, tá vendo essa música. Música de um. Não era isso não. Reloading. Mano, tá com coquetel molo. Ih, aqui você com. Cadê você? Andar junto aqui, né? Reloading. Reloading. That sounds like a wish. Lights off. Vai, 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 vai com o guiano. Ou vou seguindo. Guiano. Como assim? Você vai e eu vou guiando. Oh, escutou? Escutou, escutou? Head for the side! Head for the side! Keep moving! Come on, pull it together, man. We can make it through this shit. Levanta e sai daí! Não, mano, peraí! Caramba! Reloading! Boa, arma ruim, eu tô... Caramba! Vou trocar essa... Hã? Desconcentrou aqui! Weak. Weak. Se abaixa, cuidado pra não ignorar ela. Eu falei! Thought that was it for you. Let me call out you. One more time down here, we'll be. Yes. She's morphed. Tem uma aí, cuidado. De novo. Reloading. Go for it. Pega magro não. Magro. Ela sobe muito. Cuidado, sai, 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 sai daí! Help me out! Deixa essas coisas mortas aí. Help me out! Olha quem foi. Arrudei aí o... Hey, I need some help over here. O posto. Arrudei o posto. Uai, não arrudei, não vem não. Não vem não pra cá. Tem um aí dentro. Should've kept floating down that damn river. Caramba, tô sem. Toma aí. Como é que dá isso aqui? Here, we can handle this. Valeu. Toma aí.